Ah, que cheirinho bom. Já lavou a mão, meu filho? O que que se passa com ele? Sei lá. Alô? Sim. Sou eu. Meu pai? Tá uma delícia. Ah, sim. Maria, você tem que colher o quiabo lá pra tá fazendo, tá bom? Tá bom. O que foi? O que que tá acontecendo, meu filho? Eu não sou seu filho, caralho! Ô, Marcos! Desculpa. Seu pai está num estágio muito avançado de catatônico. O que, doutor? Catatônico é um distúrbio cerebral caracterizado por momentos de mutismo, de rigidez. Mas o grande problema que a gente tem que ver agora é que ele já está vários dias aqui no hospital e a conta já está bem alta. A gente tem que tomar uma decisão aqui se ele pode transferi-lo para uma área de um outro tipo de reabilitação mais intensiva, mas aqui no hospital ele não pode ficar mais. Ah, ó, doutora, faz uns 10 anos que eu não tô casada com ele. Seu filho é a única pessoa que eu consegui contactar. É a única pessoa que ele tem na vida. Ah, não, Lira. Não me vem com essa cara, não. Eu não vou pagar a conta do seu marido catatônico, não. Maria... Ele é o pai do meu filho. Ah, é? E quem é que paga as contas dele? Quem é que paga o colégio, as roupas importadas dele? Hein? Eu vou lá ver se esse senhor Valdir é um doador de órgãos. Maria Zuba! Neste momento, nós não podemos nem considerar a possibilidade de doação de órgãos. Porque ele ainda está conseguindo comer, se alimentar. E pra falar a verdade, ele tá muito melhor do que a maioria dos meus pacientes aqui no hospital. Ah, você pode fazer o cheque no nome... Obrigado, senhor. Obrigada, viu? Marcos. Aqui. O número da doutora Moraes, para ver alguma coisa acontecer. Cuida bem dela, viu, filho? Tchau, pai.
Alô? Oi, doutora. Aqui é a Maria. É, Maria Zuba. Desculpa te incomodar no seu domingo, doutora. Oh, doutora, eu tô aqui com esse senhor Valdir. Olha, esse cara tá fingindo. Ei, eu soprei fumaça na cara dele e ele espirrou, doutora. Senhora Zuba, para de assoprar fumaça na cara dele. Eu já te falei que os reflexos motores dele são involuntários. Mas, doutora, ele esperou até eu sair, esse feio de uma pelada. Você tá batendo nele? Acorda, Maria. Acorda! Eu sei que você tá fingindo. Acorda! Você tá bêbada. Mas ele espirrou. E por um acaso você conversou com a doutora? Antes de colocar ele na porra do estábulo? Sim. E? Ah, isso que é reflexo motor mesmo. Essas coisas. Reflexo motor. Eu tô com fome. Deixa eu só ajeitar aqui que eu esquento alguma coisa. Reflexos motores. Reflexo safado, isso sim. Eu acho que você ainda ama ele. Ó, oh, Maria, ele é o pai do meu filho, entendeu? Só isso. Ai, Maria, que droga! Faz uma cachaçinha pra mim. Vocês conseguem tomar isso? Valdir? Valdir? Valdir!
tiro, dona Zuba. Quando foi que vocês viram da última vez aquele senhor Valdir? Ah, já faz umas duas ou três semanas. Foi o careca até que me disse lá do boteco. Bebeu umas duas garrafas de cachaça. Ele sempre foi cachaceiro. E depois de uns dois dias que o careca encontrou ele lá perdido no mato. Dois dias, né? Solta o bicho. Sério? Puta que pariu! Boa tarde, dona Inês. Boa tarde, dona Inês. Ô, Zuba. Cadê o passarinho do meu pai? Sei não. Sabia que você tava fingindo, seu vagabundo de uma figa! Acorda! Maria! Para! Ele tá morrendo na minha cachaça! Marcos, você vai matar ele! Zuba! Marcos! Cuidado com isso, meu filho! Era o seu filho, caralho! Vou preparar um cafezinho pra gente. Vamos? Thank you.
deixa ele aqui vir. Mm-hmm.